O Atlético teve dificuldades na partida, o que você pode falar? Um jogo difícil, né? A gente está passando por um momento complicado, jogos em casa, perdendo pontos. Mas foi o que eu acabei de falar ali, eu acredito no nosso elenco, acredito que a gente tem a comissão também, então acredito que a gente vai passar por isso. Para você do setor defensivo, tem dificuldade ali nesse sistema para o jogo de hoje ou não? Não, acho que foi para todo mundo, né? Acho que não tem essa de ataque e defesa e quando erra todo mundo e é isso, foi como eu falei, a gente tem um elenco muito forte e a gente vai melhorar. Eu não preocupa esse tempo curtíssimo de reação, né? Quarta-feira já tem mata-mata de Copa do Brasil. Por isso que é bom o futebol, né? Acho que não tem muito tempo para lamentar e quarta-feira tem outro jogo muito importante, que é o que a gente está focado e é isso, futebol é bom por causa disso. Leandro, o que faltou para o Atlético hoje, hein? Sua opinião? Acho que faltou um pouco mais de personalidade com a bola, mas isso acho que a gente tem nossas conversas internas, nossas cobranças internas e nós sabemos como tem sido, né, os jogos, mas eu acredito que a gente vai melhorar, a gente tem tudo para melhorar, nosso elenco é muito forte, nossa comissão também, então levantar a cabeça, tem um jogo importantíssimo quarta. E a gente já está bem para esse jogo. O Atlético sentiu o gol, a gente observa que a postura do Atlético mudou um pouco, um pouco mais de desatenção, seria isso após o gol? É normal, né? Quando toma gol, acho que qualquer time sente isso, né? E com certeza para nós também foi igual. Mas foi como eu falei, a gente não tem muito tempo para lamentar, já tem um jogo muito importante quarta-feira e agora é colocar as coisas no lugar e focar no jogo de quarta. Campo, o que dá para dizer sobre essa queda ofensiva na Itatiaia? Bom, primeiro, uma opinião própria. Eu acho que o time muitas vezes está burocrático, muitas vezes falta um pouco mais de coragem, um pouco mais de personalidade para poder criar situações que demonstram mais perigo ao adversário. Buscar mais situações para poder finalizar. Você tem razão, com certeza no começo do trabalho do Ministro a gente estava muito empenhado nisso, estava muito forte nisso, era uma das coisas fortes também era o nosso pé de pressiona, onde a gente jogava contra times baixos, às vezes perdia a bola, mas já recuperava rápido. Hoje a gente já está tendo um pouco mais de dificuldade, os times estão contra-atacando muito contra nós, mas muito também pela perda da nossa bola, onde a gente, na origem, né, das jogadas, não está conseguindo fazer com que flua mais. E é isso, acho que a gente tem que melhorar nisso, muito mais nisso, né? Nessa parte técnica, não perder tantas bolas, para poder criar as melhores situações de jogada para dar perigo ao adversário. Principalmente jogando em casa, com o apoio do nosso torcedor, que nos apoiou do primeiro ao último minuto, fizeram a parte deles, e a gente falhou. Claro que isso não vai apagar, né, a nossa temporada, a gente já tem um jogo importantíssimo pela Copa do Brasil, Milito. Até falou no vestiário ali que é uma crise. Realmente é um momento, por tudo que a gente tem, qualidade que a gente tem de grupo, de investimento, os atletas, comissão. Mas eu não concordo em ser culpado só ele. Culpado somos todos nós, a gente que trabalha no dia a dia, a gente tem responsabilidade sim. Cada atleta tem que fazer uma autocrítica, procurar rever onde está errando para que a gente possa sair dessa situação que é muito difícil. Mas tenho certeza que nós temos capacidades não só técnica, mas também confiança, né, em cada atleta, um no outro, na comissão, em todos, para que a gente possa reverter e já dar um recado, uma resposta positiva na Copa do Brasil. Claro que não vai apagar esse jogo horrível que a gente fez hoje, os outros jogos que a gente também deixou a desejar, mas a gente tem todas as condições de reverter e sair dessa situação junto, que a gente precisa estar melhor no brasileiro e avançar nas Copas. A torcida sempre faz, né, a sua parte, seja na arena, seja em qualquer estádio que apareça, então assim, no final, assim, foi bom o apoio, mas a gente deixou muito a desejar no jogo de hoje. Então, é um momento decisivo em que a gente já tem que pensar no próximo jogo, que vai ser um jogo super difícil. A gente vai pegar um São Paulo que vem sendo muito competitivo, vem sendo muito forte. Então, a gente precisa fazer diferente daquilo que a gente vem fazendo, a gente sabe que não é o suficiente, então a gente tem que começar a entender e olhar para a gente mesmo e saber aquilo que precisa ser feito. Bernardo, o Milito na coletiva disse que está faltando ao Atlético um pouco mais de confiança e que o Atlético passa por uma crise esportiva. Como é que você vê essa declaração? Você também sente isso?
Concordo. Acho que para a gente melhorar, a gente tem que já logo entender aquilo que está acontecendo. Realmente as coisas não estão bem, a gente não está conseguindo jogar com confiança, jogar com personalidade. E isso acaba afetando a performance de todo mundo, né? Hoje, tecnicamente, a gente conseguiu ver que muitos jogadores, inclusive eu me coloco dentro, a gente não conseguiu fazer aquilo que espera. Então, a gente olhar para a gente mesmo, olhar para nós mesmos, para a gente começar a colocar e fazer diferente, que é o mais importante agora nesse momento. São jogos decisivos que a gente vai ter pela frente. Então, qualquer erro pode ser fatal, então a gente tem que ter noção disso. Pontos corridos, onde a gente precisa dessa melhora. Estamos vivos nas Copas, mas com certeza a gente precisa melhorar. Hoje a gente acabou dando muita situação de contra-ataque para a equipe do Fluminense, onde eles tiveram 4, 5, 6 oportunidades e foram felizes em duas e fizeram os dois gols que consolidou eles com a vitória. E como recuperar o psicológico, né? Para essa sequência importante, tem a Copa do Brasil na próxima quarta-feira, na sequência tem o Grêmio, são jogos importantes um atrás do outro. Sim, psicologicamente a gente tem que estar bem, porque a gente vai disputar uma quarta de finais contra o atual campeão da Copa do Brasil, dentro da casa dele, uma equipe muito competitiva, uma equipe muito forte, onde a gente entrou nessa situação de classificar. Então, como eu falei, momento de pontos corridos a gente está aqui, mas nas Copas a gente está vivo, classificamos por mérito nas competições e agora é buscar fazer um grande jogo para que a gente possa passar diante da equipe de São Paulo, que é uma grande equipe. Vão ser dois jogos decididos em detalhe, onde a gente precisa estar muito mais melhor concentrado do que a gente teve nessa noite de hoje de sábado. Everson, na coletiva o Milito falou que o Atlético passa por uma crise esportiva e que o Atlético precisa de mais confiança dos jogadores. Com toda a sua experiência que você tem de Atlético por tantos jogos, tantos anos aqui, o que você acha que está acontecendo e que está faltando para o Atlético? Você falou, o Atlético está bem nas Copas, né? Mas no Campeonato Brasileiro, dentro de casa, principalmente, o resultado não está vindo, né? Sim, como eu falei, Breno, no pontos corridos a gente está aqui, sim, pelo nosso elenco, pelo investimento, pela toda a estrutura que nós temos. A gente sabe que a gente nos pontos corridos estamos mal, mas estamos bem nas Copas, estamos nas duas quartas finais de duas competições difíceis, onde vamos enfrentar os dois atuais campeões de cada competição. A gente tem um jogo dificílimo agora na quarta-feira contra a equipe de São Paulo, para que a gente possa ir lá buscar fazer um bom jogo e trazer um bom resultado para Belo Horizonte. Então, é saber que o momento nos pontos corridos não é bom, mas a gente está supervivendo em duas Copas, onde a gente sabe a sinergia que o Atlético tem nas Copas, principalmente decidindo na sua casa. A gente vai ter esse fator que nos ajude, que é decidir dentro da nossa casa. Então, que a gente possa lá, faça um bom jogo, depois tem uma parada para nas eliminatórias, onde a gente possa colocar as coisas no lugar e poder voltar mais fortalecido ainda, para poder passar de fase e se recuperar no Brasileiro de pontos corridos.